Olá, meus amores, estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Marcele Correia e hoje eu vou mostrar pra vocês a minha casinha humilde, mas bem aconchegante. Então, gente, eu vou começar mostrando pra vocês o meu quintal. Olha o tempo, como que tá? Tá meio escuro, parece que vai chover. Tá? Aqui tá o meu quintal. Esse dali é um pé de manga, um pezinho de coco aqui, algumas florzinhas. O quintal aqui é bem cheio de flor, de matinho, essas coisas. Tá? Aí virando aqui está a minha casa, tá, gente? Ó, lá atrás também tem mais pé de plantas, de árvores. Aqui tem umas florzinhas, tá vendo? Aí tá mostrando pra vocês. Aqui tá o meu pé de acerola. Outro vídeo que eu plantei salsinha e cebolinha já tá começando a nascer aqui, gente, tá? Mas isso é coisa para outro vídeo, né? Que hoje eu vou mostrar o tour pela minha casa. Então ela tá assim de fora, ela é vista assim. Agora eu vou lá mostrar pra vocês como ela é. Aqui tem mais árvores, ó. Gente, olha meu cachorro aqui. Pegou a manga. Mentira, já viu o cão chupando manga aí, ó? Ele corre. Gosta muito. Meu gatinho, Dianzinho. Dian. Aqui está a porta da minha casa, tá? Tentar gravar para vocês, né? De um jeitinho, porque meu marido está trabalhando, não está comigo hoje. Eu tô com a minha mãe só aqui em casa. E eu vou mostrar para vocês como é. Ó, aqui tá minha cozinha, tá? Meus armários, tá vendo? Aqui eu deixo as coisinhas de liquidificador, cafeteira, essas coisas. Ó. Ah, esse aqui arrebentou, gente. Minha criança que em casa foi puxar, arrebentou. Tô esperando meu marido chegar para colocar para mim. Ali tá as caixinhas, tá vendo? Ó. Da cafeteira, da air fry e do negocinho de fazer suco. Aí eu deixo as caixinhas ali. Aqui tá o armáriozinho. Ó. Aqui tá minha geladeira. Tá vendo? Aí aqui assim, tem essa bancadinha aqui, gente. Ó, tem outro armário ali, tá vendo? Tenho esse armário aqui também, tá? Porque tipo assim, a gente tinha casado, tinha comprado o armário e depois a gente ganhou outro. A gente tentou botar aqui, porque a casa não é tão grande, né, gente? Como vocês estão vendo aí, mas a gente tentou colocar. Porque a gente ganhou, não ia jogar fora, né? E é bom que dá pra guardar bastante coisas. Aí aqui tá a bancadinha daqui de casa. Ó. Aí tem essa cadeirinha aqui, essa cadeirinha pra poder sentar. Aqui está a janela. Olha essa visão, gente. Eu amo acordar aqui e olhar assim pro quintal. Ficam os passarinhos cantando também de manhã cedo. É bem legal. Sabe? Ó. Tá? É, aqui tá a pia. Aqui tá uma linguiçinha que eu vou fazer daqui a pouco, gente. E um quiabinho ali também, que eu botei aqui. Vou fazer essa gravação e depois vou fazer um almoço ainda aqui em casa. Tá meu fogão, água. É assim, gente, é bem simples a minha casa, sabe? Então essa é a visão da cozinha, gente, tá vendo? E é assim, gente, a gente vai começando aos poucos, né? A gente casou, como eu disse, a gente casou há pouco tempo e aos pouquinhos a gente vai organizando a nossa casa, comprando as coisinhas. Agora eu vou mostrar pra vocês a sala. Então, gente, como eu ia dizendo, aqui tá a visão da sala, tá? Relevem se vocês ouvirem algum barulhinho, porque eu vim gravar aqui, aí minha mãe entrou que ela tava lá no quintal e vai fazer alguma coisinha ali, ó. Como eu ia dizendo, essa é a visão que vocês vão ter, tá? Ó. Aqui é a sala. Aí tem um banquinho aqui, tem essa mesinha aqui do computador. Tem esse quadrinho que eu botei aqui. Você vê, tentar puxar pra cá, não é tão grande, tá vendo, gente? Mas, porém, a gente vai se ajeitando, né, gente? Quando a gente tem Deus na frente, a gente só tem a ganhar. E aos pouquinhos, como eu disse, a gente vai ajeitando nossa casinha, ajeitando as coisas. Então, essa aqui é a mesinha, computador, que é a visão da sala. Gente, esse daqui foi quando a gente foi. Eu e o Lucas compramos, ó, essas canecas aqui quando a gente foi na fábrica de chocolate, lá em Vila Velha.
Na fábrica de chocolate da Garoto, ó. A gente trouxe essa lembrancinha de lá. Tá? Eu gosto muito dessa frase aqui, ó. Nada tão nosso quanto nossos sonhos, né, gente? Tem esse aqui, ó, que minha cunhadinha fez para mim, com a letra do meu nome, que eu amei. Então, essa é a visão. Aqui a gente deixa umas coisinhas, tá? Que tem a foto minha e do meu marido. A gente namorava ainda, gente. Esse nome lindo que eu amo, né? Que é o nosso Jesus. Sem ele, nós nada somos, né, gente? Então, essa aqui é a visão que tem. O computador, botei ali. Nossa televisão, tá? Aqui tá a minha ring light, que eu já gravei vídeo dela. Deixa aqui na sala. Aqui está o violão e o baixo do meu marido, que tá aqui dentro. Deixa eu abrir aqui pra vocês darem uma olhadinha. Ó, tá vendo? Deixa aqui na sala, porque ele gosta de ficar tocando, né? Aqui na sala, senta no sofá pra tocar. Ele é bem bonito, ó. Deixa eu mostrar aqui. Aí fica aqui. Porque meu marido, ele gosta de tocar violão, baixo, bateria, essas coisas na igreja. Aí aqui é a visão, aqui é a minha janela, gente. A minha janelinha. Que dá de vista para o quintal lá fora de novo. Tá. Então essa aqui é a minha janela. Aí, gente, olha um cachorro lá atrás, ó. Aí indo para cá aqui vocês vão ter essa visão. Tem esse aqui, né, que eu botei. É família, né, gente? Porque família é o bem maior que Deus deixou pra gente na Terra. Aí tem esse aqui, ó. Nosso lar, eu, você e amor. Eu vou tá comprando depois outras coisinhas pra tá botando aqui também. Que eu tô fazendo esse cantinho agora. Aí aqui tá meu sofá, ó. Vindo pra cá, gente, ó. Tem esse espelho aqui. Tá vendo? Tem esse espelho aqui. Tem esse cantinho aqui que eu deixo creme, algumas coisinhas. E esse armarinho aqui que eu fiz improvisado, gente. É, eu fiz improvisado porque eu quero ter uma penteadeira, né, gente? Enquanto eu ainda não tenho, a gente improvisa, né? Tem onde botar, eu deixo os creme, algumas coisas aqui. Nesse cantinho, tá vendo? Quando vocês virem pra cá, tem o nosso banheiro, gente. Simples também, pequenininho, mas tá tudo certo. Aqui tá o cesto onde a gente bota a roupa pra lavar. Tá banheiro, chuveiro. Aqui eu deixo alguns shampoos, algumas coisas assim que a gente lava o cabelo quando tá tomando banho, sabe? Aí aqui tem esse espelhinho aqui também. A pia. E onde deixa pasta, essas coisas. E aqui é o banheiro, gente. Ó, toalha e tal. É assim. Aqui já começa o nosso quarto. Hein? A gente botou esse negocinho aqui de fotos, ó. Tá eu, meu marido. Família, meu pai, minha mãe. Aí olhando assim, aqui vai começar o nosso quarto, gente. Não tem muita coisa para mostrar, não. Aqui tá a nossa cama. Deixa eu botar assim pra ver se. Deixa eu tirar essa janela aqui da frente. Tá a nossa cama, ó. Tem os nossos quadrinhos que a gente gosta. Aqui tá a janela. Tá a janela aqui. Deixa eu fazer assim pra poder passar pra lá. Tá a nossa cortina aqui, gente. Blackout, ó. Aqui tem uma mesinha assim. Eu deixo um remédio de nariz, a Bíblia, o livrozinho pra ler de noite. Tá o nosso guarda-roupa aqui também. Ali em cima tá uma mala da gente. O nosso quarto é basicamente isso. É a visão que vocês vão ter, ó. E aqui, e abrindo a janela assim, ó, dá pra ver a varanda lá fora. Tem algumas roupas na corda e tal. É isso, meus amores. Eu vou finalizando por aqui. Espero de coração que vocês tenham gostado do vídeo, tá, gente? Foi um tour assim rapidinho, porque eu ainda ia fazer almoço com a minha mãe, ajudar ela a fazer almoço pra gente aqui, tava meio enrolada. Então, dei um tour assim por cima, tá? Depois, se vocês gostarem desse vídeo e quiser outro vídeo do tipo, tá? Só vocês deixar aqui no comentário, tá bom? Eu espero mesmo que vocês tenham gostado da casinha simples, mas bem aconchegante. E como eu disse, é assim, gente. O começo sempre é assim. A gente vai montando a casa devagarzinho, vai comprando as coisas aos poucos. E quando a gente tem Deus, a gente só tem a vencer, né?
porque Deus é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Deus é aquele que está sempre conosco na hora que a gente mais precisa, sabe? E é Ele que tem nos sustentado. Quando a gente coloca Deus na frente, a gente só tem a vencer, só tem a ganhar. E aos pouquinhos a gente vai construindo, conseguindo tudo que a gente almeja, que a gente sonha. Porque quando nossos planos e vontades estão direcionados por Deus, Ele faz aquilo que a gente possa achar, aquilo que a gente acha impossível, difícil, aquilo que a gente pensa que está muito longe de alcançar, Deus realiza sonhos. E eu e meu marido, a gente está vivendo um sonho realizado por Deus. A gente está conquistando as coisas, está conseguindo tudo com a ajuda de Deus. E todo começo é difícil, gente. Talvez você pode estar passando assim pelo processo que nós estamos passando, né? De ter uma casa humilde, de começar do baixo, do zero, né? Mas com a ajuda de Deus nós só temos a vencer. E eu deixo aqui um grande abraço. Um beijo, que Deus te abençoe. Até a próxima. Tchau!